Tá gravando. Eu comecei até gosto, não sei. Começou e fala, galera. Vocês estão vendo, né, gente? Eu finalmente desbloqueei a Ângela. E hoje a gente vai jogar com ela. Ângela! Eu tô querendo a pessoa aqui no YouTube. Mas eu tô tão feliz. Vou ter que eliminar esses Lucas. Tá bom? Eu tô ficando tão. Quanto rank? Sigo, gente. Eu não sei. Nossa, eu até esqueci que eu sou a Ângela. Tá bom? Eu consigo. Meu Deus, tá tampando. Au, doeu. Não, né, gente? Que maneira errando. Nessa. O que é isso? É um portal. Benny! Nossa, eu tô grande, eu tô gigante, galera. Eu tô gigante. Posso bater em tudo que eu quiser. Eu tô doendo. Au, eu tô pequenininha. Mas eu consigo. Eu vou ficar. Eu tô grande, eu tô enorme, eu tô gigante. Eu tô piquitiquico, gente. Por que minha vozinha tá assim? Ai, não sei, mas... voltei ao normal, gente. Vamos nisso. Nossa, eu perdi, gente. Ai, nossa, noob. A patrulha caindo. Eu sou popper, gente. Eu sou popper. Eu tô jogando aqui, meu avô tá falando isso que eu pausei o vídeo, tá? Bom, gente. Nós vemos um submarino. Nossa, esse céu até que só nós vazio. Yahoo! Eu consigo. Nós vazio, eu consigo. Não tá voando. Eu tô voando, gente. Eu consigo voar. Ah, caí. Eu vou pegar isso. Eu comecei em segundo lugar. Yeah! Pegou em pneu, mas eu tava segundo. Sabe, então, galera? Se você gostar, mas se você gostou dessa live, pega na tchau, pessoal. Eu posto um vídeo.